Hoje eu trago um vídeo de comparação de base, sabe? Aqui no canal tem também comparação de batons, né? Para você não estar comprando produtos incertos, gastando seu dinheiro em produtos que não vai dar para usar. Você vai ter que dar fim, vai ter que trocar, vai ter que dar um jeito. Então, aqui já se inscreve aí, já deixa o seu like aí, tá? Vou começar. É a nova base com ácido salicílico da Mate Real, né? Da Avon, na cor 220NQ, ó. É essa base aqui. Tem muita dúvida sobre a cor 220NQ, que é um tom que é para as meninas assim que são bem branquinhas, mas não são tão brancas assim, sabe? São bem clarinhas, né? Mas tem um tonzinho ali um pouquinho mais pro rosado, né? Rosadinho claro ou amarelado. Até o amarelado, se a pessoa não tiver um tom muito amarelado, ela vai dar certo sim, my friends. Porque eu tenho, né, um tonzinho bege meio amareladinho e ela dá super certo. Foi feita essa reformulação da Mate Real, ela está com ácido salicílico e chá verde. Se vocês quiserem uma resenha mais completa, tem a primeira O primeiro vídeo, com a 240 neutra, tá? Vou fazer a comparação com essa daqui, ó, que é a rosado médio antiga. Ó, vamos colocar as duas juntinhas, ó. Olha aqui a nova e a antiga. Vocês estão vendo já a diferença, já de cor? Vou passar desse lado, eu vou passar a nova base Mate Real 220NQ, e desse lado eu vou passar a antiga base Mate Real, né? Rosado médio, tá? Vou começar já. Ela é assim, né? Eu tenho um truque para base mate. Eu tenho um truque. Depois eu conto para vocês no final do vídeo. Fiquem até o final. Ai, minha friend, esqueci de passar o primer. Ah, não vou passar primer, não, mas eu tô usando, vou contar pra vocês, ó. O Primer Fix da Abelha Rainha é ótimo, my friends. É muito bom também ele, tipo, pra pele que é mista, né? Tem umas partes seca. Ele tem extrato de coco, vitaminas e sais minerais. Esse aqui eu vou vender na minha loja Variedades Fashion da Shopee, tá? Vou vender um precinho maravilhoso pra vocês. Vou fazer um preço especial, tá? Então, pra pele mista, você passa o creme hidratante, né? O seu sérum, o seu protetor solar. Eu gostei demais desse sérum aqui. Depois eu conto pra vocês, tá no final. Desse lado, eu vou passar a Mate Real com ácido salicílico. Um pumpzinho, dois pumpzinho. Olhem aqui o tonzinho. Três pumpzinho. Um, dois, três. Olha aqui, ó. Bastante, né? Vai render horrores, né? Porque ela rende. E desse outro lado, eu vou passar a outra, tá? Essa é a cor. Vou dar aquele zoom bem forte para vocês verem bem o tom. Não passei nada, nem primer, nem nada. Já fui passando a base. Não é assim, né? Mas só que eu não vou fazer preparação de pele aqui pra vocês, não. É só pra mostrar o tom mesmo, tá? Porque preparação já tem aqui no canal, já tem vídeo de resenha de preparação de pele. A pele fica perfeitinha, não acumula, não craquela, você fica a festa inteira. Eu vou mostrar pra vocês agora que eu tô fazendo vídeo do dia a dia, né? Vocês sabem que tem teste do dia a dia, né? Aí vocês vê como que minha maquiagem dura o dia todo, eu não retoco. E ela não craquela nada, my friends, nada mesmo. Tem essa técnica, eu vou ensinar pra vocês. Olha, my friends, a 220NQ, ó. A corzinha dela. Vamos fazer aquele zoom bem bom que vocês amam, olha. Vamos lá, olha. Ó, esse é o tom da minha pele natural. E essa é a 220NQ, cobre horrores, né? Mas eu tenho um truque aqui para diminuir esses poros dilatados, para base mate não craquelar, eu vou contar pra vocês, tá? Olha!
Cobre, ó, a minha olheira, né? Quase tá imperceptível. Mais uma camada cobria toda a minha olheira. E agora, do outro lado, vamos para a rosado médio, né? Tem muita gente na dúvida, as meio termo, que nem eu aí, né? Que é branca, mas não é aquela branca pálida, né? Aquela branca mais branca, parecendo do outro país. Ó, rosado médio. Essas bases são a prova d'água, vocês sabem. A textura mudou um pouquinho. Eu vou passar três pump também, ó. Uma. Só que vai ser difícil, que eu usava muito essa. Uma. Olha, ela era mais. Ó, a consistência dessa. Pode ver. Duas. Três. Uma, duas, três. Três pumpzinho, tá? Ó. Vamos comparar. Olha aqui, já vimos que a textura tá um pouco diferente, ó. E com essa esponja limpinha, né? Com esse. Vou passar a rosado médio. Vamos lá. Em todo o rosto. Comparação não dá, mas frente a fazer um vídeo muito corrido. Fica muito. Eu acho que você não consegue detectar direito a cor, sabe? Se vocês quiserem, eu faço um short. É, comenta aqui nos comentários. Se vocês quiserem shorts da comparação rápida. Mas é muito ruim comparação rápida, viu? Vocês não conseguem ver direito. Por isso que eu resolvi fazer um vídeo mais longo. Passando mesmo a cor bem devagarinho, né? Para vocês terem essa percepção de cor mais forte. Né? Entendeu? Entenderam? E aí, olha aí, vamos fazer aquele zoom. De respeito, né? Esse lado, né? Eu passei a nova. Esse lado eu passei a antiga, tá? Ó, com a esponjinha bem limpinha, eu passei a antiga. E aí, viram diferença, my friends? A atual, desculpa, e a antiga. E agora, né, vou fazer o swatch também. Vou tirar aqui meu botãozinho de pérola. Esse botãozinho aqui, ele é meio ruim de tirar, sabe? Que ele fica engatando o elástico aqui. Então, bem, my friends, agora o swatch, tá? O swatch, a antiga. A antiga. Podem ver, chegando perto dela, que ela tinha um rosadinho mais forte, olha. Estão vendo o rosadinho aqui, ó? Não sei se vocês vão conseguir detectar, viu? Ó, um rosadinho, né? Agora vou colocar o swatch da atual, tá? Todo mundo vai querer essa base, né? Porque ela trata e. Mas tem um truque pra ela não ficar. Ela é muito matte, my friends. Ela é matte mesmo, vocês sabem. É a base matte. Aí eu tenho um truquezinho pra quem tem a pele mista aí que eu vou contar pra vocês, tá bom? Olha, my friends, olha. Querem que eu passe mais pertinho? É melhor, né? Pra comparar, né? Que eu gasto mesmo. Economizo não na. Olha, podem ver aqui, ó. Vou dar aquele zoom. Que a antiga era bem mais rosada. A atual tá mais neutrinha. Eu gostei, ó. Eu gostei dela tá mais neutra. Ó, bem mais rosadinha e mais neutra. Mais neutra, my friends, mais na pele, até que você não percebe tanto no rosto, né? Mas quando você faz o swatch, olha. Aqui, ó, tão vendo mais rosadinha? E a outra mais neutra, ó. A diferença é essa, ela ficou um pouco mais neutra. Nós agradecemos, né? Porque
A gente que tem a pele assim, meio termo, sofre, né, my friend? Se fizer muito rosada, já passa do tom nosso, né? Então é bom para nós que a gente não vai, no caso, tá comprando uma coisa e deixando lá, né, jogada de lado. Outro truquezinho que eu prometi para vocês, eu vou tirar a base. Ela é bem mate, vocês sabem. Tem gente que tem a pele bem madura e fala: nossa, queria essa base, a cobertura dela é muito top, né? Mas ela é muito mate. E agora, né? Eu vou mostrar pra vocês o truque que eu faço rapidinho aqui, tá? Não vai demorar muito. Não fica pulando o vídeo, por favor, tá? E assiste as comercial pra me ajudar, tá? Pra me incentivar mais aí no canal. E não esqueça de ir no meu Instagram, my friends. Tem muito pouca gente lá. Que tem 5 mil inscritos e lá quase, né? Tem 400 pessoas, porque eu perdi o meu Instagram, outro invadiram e tentaram roubar meu Instagram, my friends. Você acredita? Aí eu fiz outro, Lene Carvalho 1. Era Lene Carvalho 91. Agora é Lene Carvalho 1, tá? Vão lá já seguir, porque vai ter muita resenha em tempo real. Teste de cosméticos, sorteio também da minha loja. Vou sortear, não sei se eu vou sortear um kit da Boticário ou da, quem disse, Berenice, Abelha Rainha. Vou fazer uma enquete, tá? Vocês vão escolher o kit que vocês querem no sorteio. Aí tirei tudo, ó. Minha pele, my friends, ela é mista, você sabe, né? Uma parte ela é toda seca, a outra toda oleosa. Aí, o que que eu faço, né? Passo aquele creme que o mais potente que você tiver. É esse aqui, pra mim, foi ótimo, ó. O de vitamina C da Renew. Foi ótimo. Porque deu aquele viço pra pele seca, pras áreas ressecadas. Vou passar ele. Vocês vão ver só a diferença dessa pra essa. Absorvido, né? O creme bem hidratante, né? Você passa o primer fix, o primer que você tiver. Esse ele é muito glow, ilumina ele, fixa. Esse aqui da Abelha Rainha, primer fix, tá? E ele tem água de coco. O primer que você tiver aí na sua casa, de preferência glow, tá? Que ilumina. Também tô usando o Stay Fix da Efeito Glow, é bom também, mas esse eu achei melhor, sabe? Esse da Abelha Rainha eu achei melhor, my friends, pra pele bem mista, sabe? Que resseca, assim. Tem pele que oleosa também tem um tempo, começa a ressecar, né? Vocês sabem, né? Se não cuidar. Então, aí depois, esse truque que eu vou falar pra vocês agora. Vocês vêm com a base mate. Coloca, pode ser assim, num. Você escolhe um negocinho vazio que você tem na sua casa, você lava para depois usar ele. Eu lavei, mas é que eu uso direto, já tá sujo. Coloca um pouquinho da base mate mesmo, que vocês sabem que essa base é mate, né? E depois vem com o seu sérum. Esse sérum aqui da Avon, renovador com protinol, eu amei, porque ele tem uns brilhinho, ele tem um efeito glow, um sérum efeito glow, tá? Tem que ser um sérum efeito glow. Eu amei esse pra fazer esse truque. E pinga, né? E pinga na sua base mate, ó. Pinga na sua base mate. E mistura, my friends. Mistura, ó. Faz essa mistura. Já misturei, olha aqui. E passa. Vamos passar agora pra vocês verem, ó. Quer ver? Olha essa consistência, como mudou, ó. Estão vendo a que tá sem o sérum? Aqui as marquinhas, que marcou as linhas aqui um pouquinho. Mas essa base não marca muito não, sabe? Se uma que você tiver aí bem esturricada. E aqui com o sérum, né? Olha como ela ficou mais glow, olha. Olha como que ela ficou top, ó. Vai dar uma coladinha na hora, mas depois vocês assentam assim, ó. Dá batidinha, leves batidinhas pra assentar, tá? Olha, dá esse efeito aqui, ó. Fica mais glow a base, sabe? A gente que tem a pele muito ressecada,
Complicado, my friends, porque não dá. Aí depois, né? Depois que você. Vocês estão vendo aqui, eu vou dar aquele zoom de respeito. E esse vídeo vai ficar enorme, mas eu tinha que dar essa dica. Acho importante, my friend. Olha aqui, né? Que os poros ficam menos, né? Dilatados. Aqui você tá vendo bastante poro mais dilatado, porque tá base muito seca, ó. Aqui já não, aqui já ficou melhor, olha. Ó, aqui já ficou, ó, um efeito mais glow, ficou mais molhadinha. Então dá para fazer esse truque aí. Depois você vem com o Primer Glow de novamente, dá uma borrifadinha de 30 centímetros. Olha isso, my friends, olha. Vira a diferença? Esse é o truque da pele seca ou mista, tá? Que vocês podem estar. Ou você tem a pele oleosa e quer uma pele mais glow. E a base é muito seca, né? Olha, aqui ela ficou um tempo já, ó. Dá pra ver mais a diferença. Tá bem mais rosadinha, ó. Ó, tá bem mais rosadinha. E essa aqui tá mais a mais neutra, ó. Viram, my friends? É isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Se você gostou, não esquece de ir lá no Instagram. Tem dicas de maquiagem para a pele não macraquelar. Dicas de batom, cores de batom Von Boticário. Aí vocês vão fazer uma enquete para pedir os batom que vocês querem. Resenha no canal. Produto de cabelo já ganhou Deodora. Vai ter muita resenha Deodora aqui. Muita resenha Deodora, hein? Vai ter muita resenha. Então não esquece de ativar o sininho também. Beijos, fiquem com Deus. Qualquer dúvida é só no meu